Então, dona Cesária, a senhora sabe por que eu tô aqui? Uhum. Sabe? Por quê? É pra filmar eu mesmo, nós. Acertou, eu vim filmar a senhora. Ô, dona Cesária, o Vino me falou que a senhora sabe fazer uns trabalhos com taquara, né? Sim. E, mas aqui hoje a senhora não tem a taquara aí pra fazer, né? Eu mostro a tampa do balaio pra ele, que ficou torto, eu fiz de noite na casa da minha filha. A senhora fez de noite? Fiz. Uhum. Mas então... Vira o balaio de costura. Aquela balainha tá com o retalho lá. Vai lá no meu quarto, Rosa, vira aí da minha cama, pode trazer pra ver. Ô, dona Cesária. Oi. Mas eu posso voltar outro dia. Ah, pode, ela vai cortar a taquara boa pra mim, taquara mais macia pra trabalhar. Eu tenho taquara azul. Tá assim, mas eu faço trabalho, fazer, mas eu tenho feito. Como é que é a taquara que a senhora corta? Como é que chama a taquara? Qualquer uma? É taquara azul. Taquara azul? É, daquela que tem na serra. Eu nunca ouvi esse nome. É? Aqui não tem não, só na serra. E lá onde eu morava, lá no sertão do Barigante. E tem que colher numa época certa? Na época certa, só na minguante, não aturo feliz. Só na minguante? Aí. Nossa, que lindo o seu trabalho, dona Cesária. Opa. Só que a gente pega grandão. Esse aqui é balaio mesmo, mas eu faço o cesto de pôr a roupa diferente. É diferente, mais fechadinho, mas igual aquele pequenininho que tá lá. Ah, vou pegar lá. Nossa, mas que trabalho caprichado da senhora. Olha, mas ficou torta esse, porque eu fui o água de noite, a minha filha foi buscar eu, daí não deu mais tempo pra me trabalhar. Mas ficou bonito lá, pô. Mas tá lindo. Aí eu faço a fruteira quadrada assim, com a forma de fogão, dessa bolo de fogão. Uh-huh. Faço, como é que fala? Compridinho, faço quadradinho com a rapadura. Aham. Esse aí como é que chama? Esse é a pá. Esse é a pá, né? É, a pá da banarroz. A banarroz quando a gente coia arroz. Eu aprendi outro dia que é a pá. Ah, ele não tem furinho, né? Ele não tem. O que tem furinho é peneira. O que tem furo é peneira, né? Aí o balaio costura. Nossa, olha que lindo, gente. E a taquara seca já não fica muito bom mais, né? E a senhora destala a taquara ou não? Ah, destala. Já tem um pouquinho instalada aí. Sei. Tem que destalar, né? Senão não torce. Senão não dá queda na taquara. Eu tenho feito cesto de pegar pão de bambu, mas caba com a mão. Caba com a mão. Aí, eu faço o grande dessa altura assim. Lá na fazenda tem um tampa e tudo que eu fiz para a minha dor. E quem que compra da senhora? É quando aí o pessoal encomenda. Assim, faz de encomenda? Faço de encomenda. Para vender bastante, assim, eu não faço, porque eu não sei sair oferecendo para aqui e para ali. Chamando assim, o Patrick, mas... Patrício? Oi. Ah, o marido gosta de chamar você. Acabou. Quer ler? Deixa 2 litros. É. Essas vacas são suas ali em cima, não? É, é do patrão. Ah, do patrão. Patrão, a gente, coitada, a gente não tem nada. A senhora mora aqui, então, na terra dos outros? É, tô morando aqui com a minha filha. Tá certo. Ô, dona Cesária, independente da senhora fazer ou não fazer, eu queria conversar um pouquinho com a senhora. A senhora tá ocupada agora? Não. Pode falar aqui mesmo? Pode falar. A senhora não quer sentar? É, pode. Por mim tá bom aqui. A minha barriga na casa tá bagunçada. Tá a casa, muito bagunçada, né? É. A casa nossa sempre tá bagunçada quando chega visita, né? Não é, as crianças que eu vou mais tarde, quanto mais tarde, eu ainda não tá tô arrumando. Ô, dona Cesária, eu sou perguntador, viu? Mas quem pergunta quer saber, né, Zô? Divertido, né? Não é verdade? Então, eu quero perguntar pra senhora várias coisas da vida da roça, porque o pessoal que vê esse vídeo, eles vão ver na internet. É. E eles não sabem como que é a vida da roça. Então eu gosto de mostrar para eles que tem gente que vive de um outro jeito diferente da cidade, né? É, eu vivi a minha vivência na roça. Eu criei 17 filhos casamento e criei 5 dos outros. E na foice, na enxada, no machado, assim. Uhum. Tá todo ano plantava 20, 22 quilos de feijão, plantava 12, 15 quilos de milho. É assim, para criar porco. Mandioca, quando eu mudei do sertão para cá, lá para São Luís, pra cá eu deixei 6 empreitadas maduras, plantadas de 3 tempos para não faltar, porque até um tempo que a mandioca não molesta para fazer nada, né? É. Fica quase tudo em água. Qual que é esse tempo? É, a gente planta de agosto, planta de setembro e planta de outubro. Uhum. O de outubro é o tempo das águas. Falha muito quando para nascer, mas dá boa. Tá. E aí ela fica enxuta, não fica aguada, porque se plantar no tempo das águas, tudo no tempo das águas, aí fica tudo aguado. Fica tudo aguado. Fica tudo aguado, não molesta. Se a gente quiser para cozinhar, para fazer bolo, para fazer o que quiser, não molesta. Melhor é que planta no tempo de seco. É, que planta no tempo seco. Aqui planta entre 3 tempos, daí ela não aguça. Se apodar, tem que apodar para ela informar, crescer, engrossar a raiz. Certo. E aí é o jeito que fica aguado, não dá, não dá para gastar depois. Tá certo. Tem que esperar passar 6 meses para crescer as brotas e quando ficar amarelando, cair na folha, aí que tá bom de gastar. Aí que tá bom. É. Dona Cesária, vamos começar do começo. O seu nome completo, como que é? Meu nome é Cesarina Márcio, para falar no registro meu, no documento de casamento, que está
Assim, você está aí na massa, porque a gente casou, mudou a assinatura do marido. O marido era Celestino Massa, então mudou a assinatura dele para a gente. E a minha, que era Cesarina Emboava, foi para ele. Emboava? É. Que nome bonito! Emboava? É. A senhora sabe o que significa Emboava, não? É, não sei, né? A gente não sabe, né? Não, ganhou do pai esse nome. É, é, né? Tá certo. Ganhei do pai do meu pai. Meu pai era Joaquim. O velho era Joaquim Emboava. Joaquim Galego e Emboava, porque esse é o de Galileia. E o meu pai é Joaquimzinho Emboava, filho. Ele já era filho. Ele, da Galileia? É, meu avô era. Onde que é esse lugar? Ah, muito longe. Eu acho que é do outro lado do mundo. É do outro lado do mundo? Acho que sim. É. É. Ô, dona Cesária. A minha mãe era atendente com italiano. Atendente com italiano? É. O nome dela como era? Maria de Conceição. Maria Barbosa. Barbosa. É. Dona Cesária, a senhora nasceu que data? Eu nasci 30 de julho. 30 de julho. O ano, a senhora... De 1930, né? De 1930. É, mas no documento não está assim, só meu pai deixou eu muito velho para registrar. Quando eu registrou, já tinha trocado dentro da boca, acho que já estava com mais de 7 anos quando eu hoje. No registro eu estou com 78 este ano. 78, mas a senhora tem quanto de verdade? É, 86. Tem 86? É, posso falar para ver como era essa data, tá 86. Meu avô sempre falava que quando foi para casa era para tirar o registro. Era com meu tio, tirou o registro errado. Mas a senhora está muito bem de saúde. Ah, agora a gente não está bem mais, porque a gente trabalha muito desde 9, então desde 8 anos de idade, então deu problema no coração. Eu tenho dois problemas no coração, com angina e arritmia. Tem tempo eu ataco, eu fico da bronquite, ataco, eu fico, daí não posso andar de distância longe, dá uma farta de ar medonho, ardor no peito e vai. Eu vivo no remédio, entendi, tem tempo. Por isso que eu mudo com essas coisas, porque o salário não dá para, não só para comprar remédio, aprendi com bebê, com roupa, essas coisinhas, né? Então aí a senhora vende essas coisas para completar, né? É, para completar. Para começar a comprar, tá, alguma coisinha, uma misturinha, alguma coisa. Dona Cesária, a senhora nasceu em que lugar? Lá no lado da... Deixa eu falar o lugar. Muita gente conhece, muito. Lá na fazenda, lá no terreno de Baltazar. Terreno de Baltazar? É. Divido com Carimbono, porque é dois terrenos. O terreno Marimbono, o terreno de Baltazar, tá, e depois Cachoeira da Flor. Vai, é assim. Bem-vindo, gente. A senhora quer falar com eles? Não, não, eu cedei o meu jeito. É, seu genro? É. Ô, bom dia. Tá filmando, eu tô entrevistando sua sogra, que é uma simpatia. É isso aí, fica à vontade. Falou, obrigado. Bom, opa, bom, tudo bom? Então, dona Cesária, como que era o lugar que a senhora nasceu? Conta um pouquinho o que a senhora... Ah, o lugar que eu nasci é feroz, é ruim de contar. Eu nasci num palhó de pau pixi. Um palhózinho que meu pai fez na beira do rio nesse terreno falando. Mas era nesse lugar que vocês moravam? É, nesse lugar que eu morava. É onde fui criado. Uhum. E o que seu pai fazia nesse lugar? Meu pai estava derrubar o matão, foi aquele tempo de derrubar o matão e plantava lavoura, depois ele saía trabalhar para os outros para ganhar dinheiro para tratar de mãe. E fazia carvão, não? Não. Não fazia? Não, ele fazia roça para os outros também. Fazia roça para os outros? Pegava emprego para roçar, fazer pasto, para plantar milho, feijão, mandioca, todas as coisas. Como que ele derrubava o matão? Não foi isso. Aquele tempo não tinha, como eu falo, empenado, esse arcado, sabe? A ferramenta arcada que tem hoje era foice. Não, mas e as árvores? Como que ele derrubava? Ah, com machado. A árvore com machado. Ah, machado, ele ia roçando embaixo e eu ia derrubando com machado. E depois assim. Botava fogo? É, depois quando você acaba, botava fogo, vou plantar. Tá, e a senhora nasceu, a senhora é a primeira filha, a segunda? Como sou que a primeira da casa. É a primeira filha? É. Então a senhora ajudou a criar os irmãos? Eu ajudei a criar mais quatro. Nós era sete. Mais quatro? É, morreu dois pequenininhos. Morreu dois, né? Pessoas quatro, casamos as quatro. Eu tenho uma irmã viva no Batuba, a Domingue, que está com 60. Tem uns 70 anos já também. O que, que a senhora lembra desse tempo de criança seu, dona Cesária? Era muita coisa, passei muita necessidade para crescer. Meu pai não tinha dinheiro para comprar mistura, meu pai caçava, para que a gente podia matar, chegar no final da semana, um dia de hoje, assim, ou de ontem, de hoje. Ele pegava as pingardas e ia para o mato, matar passarinho, matar cato para dar carne para nós, fazer mistura. É assim, a gente não tinha nada, me perdoe, não tinha nada para comer. A gente não tinha nem nada, eu sou daquele tempo que foi o seu nada ou sal. Que não tinha sal. Não tinha sal? Não tinha, precisava dele. Ele trabalhava no bairro de Briela, onde a minha fita morando lá no bairro de Fortaleza. Agora é Fortaleza o nome do lugar aqui. Uhum. Ele matava a caça e trazia lá para ganhar, deixava um pouco em casa e trazia mais da metade para ganhar com sal. Chegava lá no armazém de fundo de João Pedro, também não tinha. Aí ele vinha aqui para São Luís buscar. São Luís, Taubaté. Para ganhar com a carne. Com a carne. Ele vinha buscar com os animais, montava num cavalo, aí arreava depois ia o cangai num burro e vinha aqui buscar o sortimento. Dinheiro ele não tinha? Tinha. Quando ele vendia coisa no armazém, aí ele vinha aí e levava açúcar preto para vender para nós, levava sal. É assim.
Tá, açúcar vocês não faziam? Açúcar não fazia. Depois que a gente plantou bastante cana, aí a gente começou sabe, a fazer. É, não, a gente não fazia açúcar, só bebia café. Fazia melado e fazia café de garapa. Café de garapa? É. Esse aí todo mundo fazia, né? É, todo mundo fazia. Assim que eu fui criada. Como é que é? É assim que eu fui criada. Né? Assim que a senhora foi criada, é, né? É. Então, como, quando a senhora era criança, como que a senhora começou a ajudar seus pais? Que idade? Ai, meu Deus do céu, desde 9 anos de idade. 9 anos? 9 anos, né? Eu já comecei na carpir inchada, plantar as coisas, ajudar a plantar, limpar, colher, carregar o milho no saco. Não. Eu mesmo fazia a casa dessa coisa azul, carregar o milho para o pai. A senhora já fazia? Já fazia. Meu avô pegava, ia buscar taquara para fazer jacá, para carregar feijão do andame, carregar milho da roça, as pontas que ele jogava, eu pegava, roubava a faca da minha mãe, lá pô no mato, tinha um pedrão lá, e lá ficava labutando. Até aprendi essa coisa. Até aprendi. Eu aprendi com a mentalidade que o mestre me deu. Ninguém me ensinou, não. Só não sei ler nem escrever, mas o meu nome faz muito problema, porque eu não tive escola. Uhum. Na minha data eu não tinha escola lá, a escola, a caneta era enxada, machado, empenado, né? É isso que a senhora fazia, né? É isso que eu fazia. Tudo a senhora aqui. Falou que começou a trabalhar com 9 anos a ajudar os pais. 9 anos. E antes disso, o que a senhora fazia? Brincava do quê? Eu fazia criança para minha mãe trabalhar. Ah, cuidava das crianças. Cuidava das mães pequenas. Cuidava de um sobrinho que eu tenho. Hoje ele mora em Jacaraí. Um sobrinho da minha mãe, que é meu primo. Uhum. Eu criei ele com um garapo tirado, chupado no dente. Que é uma acetada, né? Não tinha nem força para chupar cana, porque aquela cana dura antigamente, cana burra, que fala. Se você chegou a conhecer cana burra, Avino? Eu cheguei com você. É, umas canas de gom comprido, preto, mas era igual uma burra de burra. Eu não tinha força para chupar aquela cana. Batia ela no cê, né? Eu cascava ela e batia, chupava, tirava a garapa na boca e ponhava na boca do papaizinho. Tinha a minha mãe, vinha com a minha tia, deixou ele, ganhou ele e deixou ele com 3 dias de vida com a minha mãe. Estava tratando dessa que mora no Batuco, que está com 70 anos, tô falando. E a minha mãe me tratava disso na hora que ela vinha comer comida, na hora do almoço, que ela lá para 10 horas que ela vinha, aí ela chorava de fome, muito sarnento, naquele tempo que tinha sarnento. Eu ficava apanhando foi no mato, foi de carova, foi de jarmim, cozinhando para dar banho nele, para poder tirar a roupa, e grudava a roupa no corpo, para você ficar numa chaga, ferida, aí, corpo inteirinho. Esses banhos de chá era para tirar a ferida? É, para curar a ferida. Ah, eu comecei a dar uma 8 dias, cascou tudo a ferida e criou peinha, pronto, ele sarou. O que a senhora falou? Caroba, com o que mais? Caroba, jasmim do mato, um mato que foi a número que dá no mato. Jasmim do mato? É. Tá bom. Então, aí a senhora mascava a cana e botava na boquinha do neném. Eu ia soltando a guarapa devagarinho na boca dele, para não sair bagaço na boca dele. Entendi. Quando a minha mãe chegava, eu tava dormindo já. Aham. Uhum. E comida? O que era a comida que vocês comiam? Comida é palmito. Palmito? Mandioca, quando tinha, cana, que a gente plantava, quando plantava com feijão, é comida de casa que fazia. Tá, mas e não tinha milho, uma coisa? Tinha milho, milho. Tinha milho. A minha mãe fazia farinha de mandioca. Faria canjiquinho. É, a comida era canjiquinho, o arroz nosso. Não tinha arroz, a comida nossa era canjiquinho. Você lembra disso, né? Você, seus pais também eram assim, né? Não sei, tá chamando a senhora? Não, chamando o pai dela. É, foi assim que eu fui criado, senhor. Uhum. Seu Chico. Quando a senhora era criança, dona Cesária, o que a senhora pensava que a sua vida ia ser quando a senhora fosse... Eu pedi a Deus que iluminasse a minha vida, iluminasse a vida da família inteirinha, desse uma boa memória para tudo, que quando precisasse ir para a escola, aprendesse o que precisa. Eu pensava assim. A senhora pensava assim? Pensava de arranjar o meu marido, casar, ajudar minha mãe em casa, que eu casei, meu marido ajudou meu pai 8 anos para plantar de tudo, para levantar a vida. Só que meu pai bebia muito, não deu, estragou tudo. A senhora, então, ficou morando com seu pai 8 anos? É. Quando casou? Quando casei. O marido meu tratou dele de fósforo para fumar para lá, para ajeitar a vida dele. Meu pai é muito trabalhador. Nossa, quando meu marido está ajudando, ele plantou arqueiro de milho, negócio de 60, 40, 50 quilos de milho, feijão, bastante feijão das águas. Teve um ano que ele colhia 15 sacos de feijão. Uhum. Feijão das águas. E como é que a senhora conheceu o seu marido? Ele morava perto lá. Morava perto? Morava, ele morava em São Luís. Tá, mas não, e aí? É por Deus, as coisas é por Deus, né? Deus que ilumina a vida, gente, né? É? Vivemos 57 anos juntos. 57. Mas então, como é que foi assim que vocês perceberam que vocês queriam casar, ficar juntos? Ele saiu lá do terreno dos caras, na mãe dele, e veio trabalhar numa fazenda, trabalhar de mistador numa fazenda lá do Rio, lá. Mais perto de vocês? Mais perto. E aí eu conheci. Conheceu? E daí ficou, nós arrumamos o casamento, ele mesmo pagou a despesa, meu pai não tinha dinheiro para fazer casamento bom, nós casamos no civil. Mas ele pediu pro seu? Pediu pro meu pai. Como é que foi o pedido? Ele chegou lá no meu pai, lá meu avô, que ele já morava junto, uhum. E pediu, falou pro meu pai, ele pediu pro meu pai, o meu pai ficou meio sabiado. Por quê? Falou pro meu pai, eu pedi a mão da sua filha em casamento, dá para
para nós casar. O pai ficou escutando um pouco, meu avô falou assim, ah, dá o sino do casamento, falou para mim, dá o sino do casamento, que ele era meu avô, pode dar o sino do casamento, que ele é um homem trabalhador, ele não vai deixar você passar na cidade. Aí eu dei o sino do casamento, passou 25 dias, nós casamos. Ah, é? Mas que rápido, né? Ah, ele veio aí no que tu sabe, aquele tempo era o Guido, que era, você viu falar do Guido, que era quando trabalhava no cartório? O Guido Machado? É, foi ele que fez o meu casamento. E, mas a senhora queria, que a senhora gostava dele? Ah, queria, nós ficamos gostando, faz parte, nós vivemos muito tempo juntos. Aham. Uhum. Ele bebia nos começos, largou a mão de beber. Largou. Tá, a senhora teve quantos filhos, dona? 17, só 17. Só 17? Só. E como é que foi ter esses filhos, assim? A senhora teve na roça, teve na cidade? É, que cidade, o quê? Teve lá dentro de casa, sozinho, que nem o pai perto, o pai saiu trabalhar longe, trabalhar passando, Pobatuba, passando. A senhora estava sozinha? Sozinho, saiu com as crianças mais pequenas. Quando ele chegava, o filho estava 8 dias já para registrar. Todos os filhos foi assim? Todos. Todos eles? Todos os filhos. Nunca fui no hospital fazer esse pré-natal boa, porque vai hoje, para saber como é a saúde. Essas coisas, nunca fiz isso. Pré-natal bobo. É, eu acho assim. Nunca passei na guarda. Agora, depois de ver, é que a gente passou no médico fazer eletrocoração, essas coisas. Mas antes, meu Deus, só em casa, da coisa, o remédio que eu peguei, meu filho, tudo chá de camomila, chá de carqueia, chá de poás, chá de pacová, essas coisas, chá de hortelã, essas coisas. Isso aí que a senhora usava de remédio. É. E assim? Que tá. Mais? Morreu só depois de grana, mas já deu problema com essa minha filha, porque ela casou. Morou 12 anos com o marido, depois ele deu problema no coração da minha, ela deixou 4 filhos no mundo. Então. Mas a senhora, os 17 filhos vingou seu, então? Vingou. Teve um que falhou, então? É, depois de grande que... Só de grande? Depois de grande que morreu, porque daí, morre, a gente não sabe, cada um nasce com uma data. É, ver, né? Tá certo. Não vai, eu sou a primeira da casa, tô aqui, a minha irmã caçula, tudo já morreu, porque cada um tem uma data para viver, né? Cada um tem uma data, né? É. E simpatia, a senhora fazia simpatia quando a senhora tinha os filhos, alguma coisa, não? Tipo... Fazia. Fazia para sair dentro logo, para nascer os dentinhos, para não ficar muito atrasado. O que, que é que faz para nascer os dentes? A gente fazia, para cortar o cebolinho do mato até loguinho, passar na boca da criança, para plantar, para passar o dente de alho na boca, nos canos da boca da criança, plantava. Quando era menino, mandava o pai fazer passar o dedo da mão direita, tudo por dentro da gengivinha, lá de riba, lá de baixo, depois passava da mão esquerda. Para que era isso? Para nascer, para amolecer a gengivinha, para desencantar, para nascer logo os dentes. Para desencantar, tá certo. Sim. E a senhora fez dieta depois que tinha os filhos? Ah, fiz. Como que era a dieta? Fiz, meu marido não deixava. A minha mãe não deixava comer as coisas, não deixava comer peixe, não deixava comer palmito, não deixava comer verdura assim, nada disso. O que que comia só? É, feijão e né, arroz, a minha mãe deixava comer. É, feijão, macarrão, galinha, um dia assado na brasa, outro dia frito. Sempre galinha? Sempre galinha. Nem carne de porco, minha mãe deixava comer fresco. Tinha que comprar, quando não tinha em casa, sargar e pendurar para defumar, para depois comer, para não fazer mal. Uhum. Para não dar problema, para precisar operar depois. E resguardo a senhora fazia, não? É, resguardo. Inteirinha era assim, 41 dias. Mas ficava dentro do quarto? Não, eu ficava carregando lenha, trabalhando, tudo que isso. Não dava, né? Ah, não dá. Até hoje eu não sei parar. Não sabe parar? Não. Eu tô vendo. Pra mim parar, só hoje a filha dá pra lá na porta. Já que eu tava no grinheiro, barrei a casa fora da patrona. Eu não sei ficar parado ainda, só pra ficar parado. Só ter Deus o livro, tinha muito doente que não podia andar. Essa horta a senhora que cuida? É. Hoje eu tô cheio de dor já, assim, porque a gente vê, já viu como é que parece, é reumatismo, né? Uhum. Mas, assim, quer dizer que vai indo. Tá certo. Ô, dona Cesarina, não tinha uma coisa de enterrar o umbigo da criança? Enterrava. Enterrava? Por que que enterrava? É para não ficar, para bicho, rato, cachorro, não comer, para crescer criançadio. Mas se comesse, o que que acontecia? Se rato carregar, diz que os antigos falavam que a criança fica ladrão. Já escutei essa história então, também. Aí quando caiu o umbiguinho e secava, a gente guardava, depois quando a criança passava de 7 meses, enterrava embaixo da roseira, embaixo de alecrim. Ah, depois de 7 meses? É. Ah, tá. É assim. Tinha que ser embaixo de alguma planta? É. Um pé de planta? É, embaixo de um pé de planta. Tá. E a senhora morando na roça aqui, o que que a senhora escutava? Rádio, não? Que rádio? Não tinha nada, nunca. Que rádio? Rádio? É, nem estudando rádio, só depois que eu casei. Depois que casou? É. Aí que foi escutar rádio? Ah. É, depois, aí que o marido meu comprou um radinho pra escutar e comprou máquina de costura para me costurar, para não precisar de costura na mão. Uhum. E diversão sua, o que que era? Quando eu era nova, eu trabalhava na roça. Trabalhava na roça, depois que eu casei,
É, cuidar da fazenda, mamãe morou 13 anos na fazenda, aí eu cuidava, tinha 11 porcas criadeiras, 50 galinhas criadeiras, aí eu queria andar com o jacá, com aquele leitão para os matos, cuidando, pondo remédio, cuidando. E festa, a senhora não ia? Não, festa não. Por quê? Festa eu não gostava, até hoje eu não gosto, Deus me perdoe, eu não gosto de festa. Não gosta? Não, é. Não gosto de festa, eu nunca gostei de baile, nunca gostei de festa, não deve show nenhum assim, só na igreja. Agora sou uma pessoa de religião, agora, daqui a pouco eu vou tomar Santa Ceia na igreja. Mas antes a senhora não ia nas festas, nem da igreja a senhora não ia? Não ia, porque eu morava muito longe, não tinha igreja perto. Muito longe. Nem escola, nada. É. Tinha que andar uns 5 léguas para ir na cidade. Tá. É. Mas eu morando na roça, o pessoal antigamente via muita assombração, não via? Ah, vi. Muito, eu mesmo vi. Lobisomem. A senhora viu? Vi assombração, empurrando meu pai para as costas, deu um tapa no chapéu dele, jogou muito longe do caminho que ele passava. É, Deus livre. Tinha muito, né? Tinha. Agora não tem mais, não sei por que sumiu tudo. Não sei o que aconteceu, sei que agora. Agora eu acho que eu tenho, a gente não vê mais, não sei, porque não sai também, né? A senhora não sai à noite mais? É, não sai. Agora, naquele tempo eu viajava muito com meu pai de noite, ele trabalhava longe de casa, aí saí do serviço, saí da casa do patrão, já 8, 9 horas da noite, para chegar em casa, andar do Ilego, do Ilego, do Paraíba, tudo. É, tinha lobisomem, vi pertinho, sim, pertinho. A senhora viu? Vi pertinho, sim. Como que é a cara do lobisomem? A lobisomem é uma cara de gente. Cara de gente? É, com a roça do negócio de gente, um zóio grande, a metade do corpo sem roupa, pelado, uhum. E a metade com pelo igual cachorro, né? Sei. Muito feio. Mas ele avança na gente, né? Avança, avança, como eu era novinha, aquele tempo, quando eu vi, eu podia ter uns 12 anos. E o que a senhora fazia quando via ele? Eu não vi nada, só vai ver que eu vi, assim. Então, meu pai ficou com a faca na mão, morro desse do morro, o carro me capita para um lado e para o outro, assim. A cachorra, então tinha um trilho lá, outro de cá. Ele passou por perto de nós, roncando, igual cachorro americano que estivesse comendo comida, brigando com o outro. Meu pai falou para ele assim, vendo para o meu lado, para o lado da minha filha, você vai ver, você entra no cacete e na faca. Ficou na faca. Aí assustou. É, daí ele ficou andando mais de 12 braços de distância. Nossa, como daqui no clipe, assim, lá, eu olhando para trás, né, nós roncando, assim. O bicho é feio, pô. É. É. E saci, a senhora já viu? Não, saci eu só vejo aquela vira-vórtica que dá pro chão, assim, levando para cima aquela fumaça. Você já viu, vamos? Dizem que é saci, mas eu não vi. Saci, né? É moinho. E a senhora acredita que ele gera no Taquarussu, não? Ele não é no Taquarussu que ele gera, não, ele gera no Samambaio Sul. Samambaio Sul? É um negócio espinhudo que dá, o Taquarussu é espinhudo também. É. Mas o Samambaio Sul é uma árvore, foi a grandão, tudo assim. Sim. Iguapena, e é lá que gera. É lá que gera? É. E assim, mula sem cabeça, boitatá? De perto eu não vi. De perto não? Não, mas eu estava muito cansado de trabalhar quando nós vinha na armazém de Zimbábue. A irmã do meu pai morava nos pés do moço de fora, lá onde eu vi o lobisomem. Uhum. Ela falou assim, chegou lá e falou assim, o meu pai falou, chegou lá dar uma pinga para e repartir rapadura que ele comprava. A irmã dele. Ela disse, não vai não, Joaquim, que agora é a hora que eu... Hoje é sexta-feira. Hoje o cavalo sem cabeça passa aqui, já vai encantar com a menina, ela morre de medo. Aí meu pai disse, mas eu não tenho medo, e ela também não tem, ela acostumada comigo. Uhum. Vem embora, não escutamos, não encontramos o cavalo sem cabeça, mas na outra sexta-feira passou no terreiro. Passou? Passou no terreiro da minha tia. Tá certo. Ô dona Cesária, a senhora morando na roça que não tinha... Tá, você quer ficar na sombra? Não, eu não faço pão de sol. Não faz? Não. Não incomoda a senhora? Não incomoda, nem para sentar na cadeira. É cadeira aí. Não, mas vamos terminar aqui de conversar, que depois tá bom, a gente passa para dentro. Eu queria ver a senhora na cozinha, alguma coisa. Uhum. Dona Cesária, a senhora morando na roça, não tinha médico, não tinha nada, né? Nada, o médico que tinha só Deus. É, então... Benzedor, que sempre tinha muito benzedor, a gente levava a criança para benzer. Isso que eu ia falar. É. Eu queria quebrante criança, eu mesmo tirava. A senhora tirava? Tirava. Como que tira quebrante? Aí a gente vê lambe a testa da criança, tira sargadinho, porque está com quebrante. Uhum. Fala umas palavras santas lá e lambe, gosta, aí na hora que a gente sente mal no estômago. Aí a criança fica bem. É? É. A senhora pode falar as palavras santas ou não? Essas palavras que eu falo, a gente dizia, foi Deus que me deu e eu que pari, quebrante que puseram, mesmo que lambe a palavra de Deus e da Virgem Maria. Sim? Era assim? É. Fala assim. Quantas vezes isso aí? 3 vezes a gente falava. 3 vezes? Uhum. A senhora já fez remédio com esterco de gado, não? De vaca? Não. Nunca? Não. Já ouviu falar isso, não? Não, eu não vi. E os antigos falavam que remédio tosse comprida, né? Né, vi? É. Como é que é remédio para tosse comprida? É, remédio de vaca. Ah, bode de vaca. É, bem puxininho, assim, vazio. Mas você, a senhora nunca usou? Não, mas de vaca, não. De vaca não, né? Passarão pra minha mãe. Ai, que não gosta nem de falar. Eu tenho nojo. Tem nojo? Tem. Tem nojo de bode de vaca? De cachorro. Ah, de cachorro. Ah, era bode de cachorro. De vaca não.
É, de cachorro dá nojo mesmo. A minha mãe tem remédio pra sarampo. É pra sarampo que faz, porque botava muito na garganta, não podia falar, não podia engolir nada. Então, fazer chá de ouro com bosta de cachorro, que nojo. Nossa senhora. Bosta de cachorro é um cocô branco. Um cocô branco. É. Ai, meu Deus. Você Deus. Viu falar disso, não viu, Boba? Já vi. Então, e aí estampava a garganta e saía e abria o olho, porque brotava bastante no olho, ficava com o olho vermelho, não podia nem abrir os olhos. Uhum. Grudava tudo o olho. Era triste. Só que agora não tem nada demais, porque tem muita injeção para isso, muito remédio, mas não é. É vacina para isso. Né? E as benzedeiras, cadê elas? Tem por aqui, não? Ah, não tem, mas em São Luís tem. São Luís tem? Tem. A senhora conhece? Conheço a Dona Zunira. Eu também, já conheço Gerardo Chico, que mora lá para dentro da Palmeira, perto do bairro Guatibara. Conheço o seu João. Seu João, que mora aqui para dentro, que tu sabe, né? Você já foi ter remédio com ele? João Preto. É. João Servino. Eu quero conhecer. Por onde que vai para ele? É lá, porque tu sabe. Sair perguntando para quem foi lá. Tem que sair perguntando que tu sabe, né? É longe que tu sopa lá, entra assim, vai embora no terreno dele lá. É longinho que tu sopa lá. O que que ele é da Maria Servina? Esse? O João. O João é primo, sobrinho. É primo, né? Sobrinho, parece. Sobrinho. Neto. Neto. É neto. Tá bom. Ô dona Cesária, a senhora tá com 86 anos, né? É, eu já fiz dia 2 de julho esse ano. 2 de julho? É. O que que a senhora espera da vida daqui pra frente? Eu espero que Deus me dê uma... De forchinho para me andar, desse jeito que Deus vai me levando, que eu posso tomar meu banho sozinho, que eu sei me cuidar. Eu espero isso, eu espero por Deus, peço a Deus que faça isso, que quando ele vier carregar eu, ele carrega assim, pessoalmente, que não fique muito tempo parado, né, encamado, como tem muito que fica 6 anos, como eu cuidei de gente velha assim, né? Uhum. Amém. A gente espera por Deus, assim, por tudo, não é só para um, nem dois, é para nós tudo. A senhora merece. É. Eu já passei de tudo, já passei humilhação, já passei necessidade das coisas, já passei dor sozinho, mas Deus me curou. Eu tô indo nessa sombra que ele mora aqui, que Deus dá pra nós. Tô indo, com Deus ajuda. Dona Cesária, eu gostei muito de conversar com a senhora, viu? É. Eu quero voltar aqui no dia que a pessoa for cortar a taquara. A mulher dele vai cortar a taquara. Né? Eu sonhei que ela foi na taquara, que tem taquara boa, pininha pouco, mas assim, mas a taquara que eu curto vamos lá. Muito dura. Mas meu mar, eu faço assim mesmo, que a filha de mambu, muito, muito, muito. Essa é muito dura. É. Essa aí vai colhida faz tempo já, né? Ah, faz tempo, faz mais de mês. Ah, faz 2 meses que tá aqui. Tem que trabalhar com ela mais verde, é isso? Mas eu tenho que ganhar um sereno ela pra instalar, pra fazer... Mas ali já tem as instaladas, né? Essa aí é só o miolo dela. É o miolo. O miolo não presta. Tá certo. E a senhora faz... Eu fiquei sabendo que a senhora faz tipiti também, não faz? Não, tipiti não. Só peneira pendurada. Não faz tipiti? Não, tipiti eu esqueci do tipiti. Então falaram enganado. É, mas lá no meu bairro tem aí, assim. Mas a senhora tira na mão? A senhora não é nem com faca, a senhora não usa? Ah, depende... É, assim, é. Nossa, a senhora destala na mão. Olha só, meu Deus do céu. Que beleza. Agora de mambu tem um vinho de galinha feito ali, quer ver? Mas me falaram que se botar isso que a senhora instalou na água, ele fica macio, não fica? Fica macio, mas daí ele embolora. Ah, não presta. Não presta, embolora, fica feio. Fica feio? Fica. O negócio é fazer com ela aí, mais... Olha aí o de mambu, pai de galinha, tá vendo? Nossa, tem um monte. Tá aí um sobrinho do meu genro. Encomendou? Encomendou e não veio buscar ainda. Uh-huh. Eu faço, remato com... Com o quê? Com arame. É. Antigamente a senhora arrematava com o quê? Com o mesmo taquara, mas arrebenta muito, dá muito trabalho. A senhora fazia uma cordinha da taquara? Não, é daquele jeito cristalino. A gente emendava e emendou, ele arrematando, mas não fica muito firme. E com imbira, a senhora não... Com imbira não, com imbira nunca fiz nada. Nem com cipó também? Não, cipó eu fiz rede, fazia rede. Uh-huh. Para as crianças. Fazia rede? Fazia. Com cipó? Cipó. A senhora quer voltar para cá? E os remedinhos, seu? A senhora tem remédio aqui, não? Tem alguma coisa? É só enfeite aí, né? É só enfeite. Aquilo ali é caraguatá, não? É parasita. Ah, uma parasita. É. Tipo uma bromélia, né? É flor. Tá certo. Remédio. Vai fazer 2 meses, dia 18, que eu estou tomando aqui. Ah, a senhora é de nova aqui nesse lugar? Você morava onde antes? Eu morava lá na outra fazenda, no mesmo patrão, mas eu morava lá embaixo. Ah, no mesmo patrão, em outro lugar, né? Eu morava na cidade, eu larguei mão da minha casa lá, porque meu filho bebe muito, eu não aguentei o barulho, né?
É, a senhora voltou para a roça. Vim com a minha filha. Ô, dona Cesária, a senhora já viajou para onde? Só para Ubatuba. Ubatuba? Só para Taubaté, para passar no médico, só ir para viajar, para passear. Não passei, eu não sou de passear. Não gosto. Nem para Aparecida a senhora não foi? Para Aparecida eu fui batizado quando eu era casada de novo. Aham. Batizado do primeiro filho? Não, batizado de um filho, um homem que pediu, um primo de meu marido que pediu para batizar a criança, não é como você na Aparecida. Ah, para vocês ficarem de padrinho? É. Entendi. Tá bom, ó, agora eu queria filmar a senhora na, assim na sua casa, fica normal. Aí eu vou filmando. Tá bom? A minha casa que eu moro com a minha filha, né? Ah, ela tá varrendo. Tá varrendo a casa? Tá, a menina tá varrendo a casa. Tá bagunçado, pode estar varrendo. Com licença. Ela tá arrumando. Ela tá arrumando. Não é levanta tarde, não é levanta tarde, então tá arrumando. Uhum. E quem cozinha? Eu cozinho quando a minha filha não tá aqui, eu cozinho quando ela tá. E ela faz comida. A senhora tem fogão de lenha ou não? Tem. Tem? Cadê o fogão de lenha? O fogão de lenha tá lá na cozinha. Tá na cozinha. O preto? Pode filmar dois entrar na cozinha? Pode filmar o homem que tá. O seu Chico entrar aí na cozinha? Pode? Eu quero ver o fogão de lenha. Não, no bolso, não tem importância, não incomoda com isso. Não, mas. Tem o fogão de lenha. Pode filmar. Tá vendo, Rosa? Cadê o fogão? Eu tô saladinho, tô aqui no fogão. Vamos lá, vamos lá. Mas por que o fogão tá apagado? Porque agora tá fazendo calor, irmão. Tá fazendo calor. Se tivesse frio, tava ligado. É. Mas. Mas vocês usam esse fogão de lenha? Como é que é? Tem que achar de cima aí, né? Vai comida. Eu faço comida aí. Vai comida? Faço? Ah, tá bom. Tá colhendo aqui, faz comida aí. É que é cedo ainda, né? É fazer cedo, a minha filha já dormiu mais tarde um pouco, porque é tudo dia levando cedo, né? É domingo, né? É. Domingo é. É mais descansado um pouco. Ô Rosa, ela conversou bem comigo, viu? É. É, gostei de entrevistar ela, gostei muito. Agora vai a minha falar pra onde, vai? Vai. Vai trazer pra senhora o CD depois. Depois eu trago o CD pra senhora, assistir na televisão. Vocês têm aparelho de DVD aqui, não? Tem, né? Tem? Não, não tem? Vocês arrumam? Na casa tem, Patrícia. Vai ver lá então. Daí eu vou nessa casa. Eu trago pra senhora. Ela é uma simpatia, viu, Rosa? É, eu também gosto dela. É. Mostrou a hora dela. Eu não sei avisar hoje mesmo. Quase que eu tô com agora. Eu tenho tempo conversando com ela. Tem história, né? Ah, a senhora não tem algum caos pra contar pra nós? Caos agora é difícil. É. Aquelas histórias compridas da roça. Que contava no pé do fogão de lenha de noite. Só parte do meu cunhado, que agora já morreu. E contava cada história, e meu Deus. É. Mas era a história acontecida, depois ele dava pisada na história. Uhum. É sortinha, é a senhora que cuida? É, hoje mesmo tá na guana. Tá com uns 20 e poucos dias essa roça. Nova ainda, né? É. Não, mas olha o tamanho da salsa ali, tem mais tempo, não é possível. Não, aí essa já tinha no meio do mato. Ah, a salsa já tinha. Ô, dona Cesária, o que a senhora gosta de ver na televisão? Não gosto de televisão. Não gosta? Não, só as novelas do Caninho que eu via. A novela do Caninho que eu gostava. É. Como que, depois, que é esse Caninho aí? Depois, é um cara. É Eta Mundo Bom. Eta Mundo Bom. Depois da conferida, antes da... Como fala aquela novela da metade da laranja? Verugado, tem novela só. As outras não gostam, eu não gosto. A senhora gosta de ver novela que fala da roça, então. É. Isso. É. Tá certo. Eu tô caipira. Aí todo mundo não era da roça, né? É. Tchau, Chiquinho. Obrigado, viu? Fica com Deus. Até a volta. Deus quiser.